Vida de São Bento, por São Gregório Magno, capítulo 37. Bento anuncia aos irmãos a sua morte. No mesmo ano em que devia partir desta vida, anunciou o dia de sua santíssima morte a alguns discípulos que com ele viviam e a outros que moravam longe. Aos presentes, acrescentou que guardassem em silêncio o que ouviram, e aos ausentes ainda deu a saber o sinal que se produziria para eles quando a alma se lhe apartasse do corpo. 6 dias antes da sua morte, mandou abrir a sepultura. Pouco depois, atacado de febres, começou a ser atormentado pela violenta temperatura. Como dia a dia se agravasse o mal, no 6º dia, fez-se levar ao oratório pelos discípulos. Aí muniu-se para a partida, com a comunhão do corpo e do sangue do Senhor. A seguir, apoiado nos braços dos discípulos, os membros enfraquecidos, ficou de pé, com as mãos elevadas para o céu e, entre palavras de oração, exalou o último suspiro. No mesmo dia, foi comunicada a 2 irmãos, dos quais um estava no mosteiro e o outro distante, igual visão. Ambos viram um caminho forrado de tapeçarias e inumeráveis luzes, estendido desde a Sela de Bento até o céu, em direção ao Oriente. No alto estava um homem de venerado resplandecente aspecto, que lhes perguntou de quem era a estrada que viam. Eles confessaram que ignoravam. Então lhes disse: "Este é o caminho pelo qual Bento, o amado do Senhor, subiu ao céu." Assim aconteceu que, como os discípulos presentes viram a morte do santo varão, também os ausentes dela tiveram conhecimento pelo sinal que lhes fora pronunciado. Foi sepultado na capela de São João Batista, que ele próprio construíra depois de ter posto abaixo o altar de Apolo, e na mesma gruta de Subiloca em que primeiro habitou. Ainda hoje, quando a fé dos suplicantes o exige, ele refugia em milagres.